Olá pessoal, tudo bom? Vamos então para mais um funcional Run Fun. Materiais: halter, faixa elástica, colchonete e um degrau. Ok? Então vamos lá, primeiro bloco. Então, primeiro bloco, nós vamos fazer abdominal. Então, deitado, barriga para cima. A gente vai fazer aquela abdominal curtinha, levantando só a parte superior do tronco. Então aqui, levanto o tronco e volto. Ok? Depois, segundo exercício, pullover. Peguem os halteres. Quem tiver um halter pesado pode ser um só. Segurem com as duas mãos, façam este movimento. Ok? Pode segurar de lado também. E volta para vertical. E o terceiro exercício é a ponte, elevação pélvica. Então, mantenha na mesma posição, deitados, barriga para cima, os pés apoiados no chão. A gente vai levantar a pelve e depois voltar antes de encostar no chão. Torna a subir de novo. Ok? Certo? Vamos lá então começar a primeira série. Abdominal, 40 segundos. Preparem a posição. Vamos lá. Ok, muito bem. Peguem agora o peso de vocês. Vamos fazer pullover. Pullover, 30 segundos. Preparem a posição. Valendo. Ok, muito bem. E vamos agora para a ponte elevação pélvica. Ponte elevação pélvica, 40 segundos. Preparem a posição. Valendo. Ok, muito bem. Então, terminamos a primeira série do primeiro bloco. Repitam mais duas vezes, total três séries. Terminando as três séries, vamos então para o segundo bloco. O segundo bloco, nós vamos fazer a prancha dinâmica, três apoios, o avanço e também vamos fazer a remada com elástico. Então, a prancha dinâmica, três apoios, a gente vai fazer com apoio de mãos e revezando o apoio dos pés no chão. Então, mantenha aquela posição igual da prancha frontal, organize o tronco, mantenham alinhados. E a gente vai levantar uma perna e trocar aqui o apoio, alternando a posição dos pés. Ok? Prancha dinâmica, três apoios. Depois do segundo exercício, a gente vai fazer
o avanço no mesmo lugar com a mesma perna. Então a gente vai fazer primeiro com uma perna, depois com outra. Então os dois pés aqui juntos, paralelos, vai avançar, colocar o pé lá na frente, empurra o chão e volta para esta posição, para a posição inicial, tá? Então a gente vai fazer este aqui por repetições, nós vamos fazer 15 repetições de cada lado. Então vai lá para frente, empurra e volta. A mesma perna de novo, 15 vezes. Depois, terminando, a gente faz a mesma coisa na outra perna. E o terceiro exercício é a remada unilateral com elástico. Então, a gente vai precisar da faixa elástica, vai fixar em algum lugar firme, né? Uma maçaneta, uma grade, um corrimão, por exemplo. Vai segurar as duas pontas. Então, aqui, segurando as duas pontas com a mesma mão. Uma base contralateral, aqui no caso eu vou fazer o exercício com o braço esquerdo, então a perna direita à frente. E aí 15 movimentos também, levando o ombro lá para trás e o cotovelo também. Depois torna a estender o braço lá na frente. 15 movimentos para cada lado. Ok? Vamos lá então, pessoal. Então, primeiro exercício, prancha dinâmica, 30 segundos. Preparem a posição, vamos lá. Valendo. Ok, muito bem. Vamos agora para o avanço. Então, prepare a primeira perna. Vamos fazer 15 repetições na mesma perna. Prepare a posição. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, vamos lá, 10, 11, 12, 13, 14 e 15, muito bem. Vamos agora trocando de perna, vamos fazer 15 na outra perna. Prepare uma posição, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Muito bem. Vamos agora para a remada unilateral com elástico. Preparem a posição. Base contralateral, 15 movimentos. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14 e 15. Troquem de mão, troquem a base, vamos lá. Valendo. 1, 2, 3,
11. 12. 13. 14. E 15. Ok. Façam então a segunda e a terceira série. Terminando as três séries, vamos então aqui para o último bloco, terceiro bloco. Terceiro bloco, ele só tem dois exercícios. Então, um dos exercícios é o agachamento livre e o segundo exercício é a panturrilha, tá? Então, nós vamos precisar do degrau aí no último bloco. Aqui no caso, eu estou usando aqui uma pilha de anilhas, tá? De pesos. Mas vocês podem improvisar caso vocês não tenham nenhum desnível, um degrau na casa de vocês, escada. Vocês podem improvisar com uma pilha de livros, por exemplo, desde que essa pilha esteja segura para você não tombar e torcer o pé, tá? Então vamos lá, então, pessoal. Vamos começar então. O primeiro exercício é o agachamento. Nós vamos fazer 15 repetições. Preparem a posição, pés paralelos, ombros para trás, olhando para frente. Preparem a posição, vamos lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Muito bem. Vamos agora para a panturrilha. Panturrilha por tempo, 40 segundos. Preparem a posição. Vamos lá. Valendo. Ok, muito bem. Repitam então a segunda e a terceira série deste terceiro bloco. Terminando, encerramos o nosso treino de hoje. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo daqui, que fizeram o treino de hoje. E seguimos aí com mais treinos de funcional Run Fun. Abraço a todos.